Ahora sí. Para De 11 y 18 bits. Así es. ¿Vas ahí? Se fue brincar. Vem mais bem tranquilo, só. Esse antado pegou a areia, não? Esses caras são vícios, velho. Pra ver o caralho, velho. Não quero saber, não. Já assisti mais uma vez. Muito obrigado, sim, pela. Ainda tem mais esse tanto. Lá pro 370. Como foi essa aí? Oi? Não é isso, é a partir. Se cair sem carro, eu vou quitar. Se cair sem carro. Beleza. Leva pra mim, por favor. E um do flash tá aqui. Sim. Não, deixa. Dormiu o microfone, mané. Sim. Não tava falando. Distância. Tô escutando, viado. Tava sem calma, mano. Aí eu não podia zoar com vocês quando eu matava, eu zoava fazendo emote. Tá, tu sabe que tava na live, né? Sei. Bicho, eu nunca me joguei com essa CG15. Deixa eu botar da como é que tá. Eu chamando vocês naquela hora pra ir no muro e vocês covardando, viado, mas ficando prego em mim. Ah, esqueci de botar o carro. Eu só pecando vocês no muro, chamando vocês no muro e vocês sem querer vir. Igual um cabo ali, que me chamou no muro e depois deu um tiro de K98. Pra você. Pela safada, senhor, não? Não, tava todo mundo em K98, dos K98. Quando eu vou ver, louco dos novos. Lá dentro, vou comprar dos novos também. Invejoso.
Eita porra! Lança assim, vou matar ninguém. Calma aí, Júlio, deixa o like. Ignora. Essa sequência é violenta, meu. Ave Maria, que rajadão não cai, não. Ah, moleque, não acredito nisso não. Ei, sabe o que era que essa arma que era? Que a arma era pra ter aqui? Aquela águia do deserto. Essa miséria aqui. Não morre não, Júlio, não, pelo amor. É, os cabos, DF é lança, os cabos, compra MP40, os cabos, compra dos novos. Não vou brincar não com arma diferente não. Dos novos. Tudo 12 novos, mano. Tá doido. Os caras da PM, bicho, olha. Ou é não, mano. Toma ali. Toma ali também. Ai, covarde, ele é nas costas. Quando não é material 29 é um DWM, marca na pessoa na frente. Assim. Ah, olha aí, os caras são todos 10 em 12 e 9, mano, na moral. Tá fazendo a conta do cabo aqui. O cara quer testar a movimentação do cabo contra MP. O cara quer testar a movimentação do cabo contra MP, com MP2, vem os caras 12 e 9. Tá, doido. Pera aí, cara. Olha, tá doida? Tá não, tô 10 em 12 9. Tá doido, moleque. Desiste. Oi,
Deus me livre, vou formar 12 de MP49. Vou 12 novos agora arregaçando também, pra você ver como é bom. Aí dentro, tô tudo de MP40, os caras são 12 novos, mano, tá maluco. Os hiper tem como não dar um tiro, arregaça essa porra do cabo no meio. Tudo bem, que agora eu vou mostrar como é que é. É, que arregaça. Matei 1, matei 2, matei 3. Minha cabeça. Round. Zezinho Rambão do caralho, quem é? Isso é Júlio. Isso não é outra coisa, isso é Júlio. Mentira, doido. Não é assim não, Cleuzinha. Calma, obrigado. O dono do cabo dá quanto de tiro de teto? Pera aí, cara de rapariga. Porra, dizem que é esse, amor. Tem uma minha que chama PM Clara, se for da polícia. PN. E todo mundo break esse modo e você tá morto. Mentira, um lobo infinita. Toma ali também. Quer ser visto. Oi, meu Molesta. Não, calma, filha, não é assim não. Oxe, não, acaba com o vai. Ai, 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 acabou no 2. Respeita, Ju. Vamos ver.
Eu me livro, sai daqui, amor. Bolo da bicha, chama de AB da miséria, sai daqui, amor. Calma, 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 moço. Fui. Ai, não, né? Ah, não, já viro. Oi, Tiano. Mano, essa menina tá matando o cara de M500, viado. Que porra é essa? Vamos junto logo. Porra, velho. Esse cara com uma rajada no coco. Mano, a minha tá matando de M500, Júlio. Que porra é essa? Eu só tenho na cabeça, viado. Porra é essa mesmo, né? Belezinha. Caralho. Deixa eu me descontar, Júlio, eu tô até vendo a putaria. Mata mim. Quem é que tá me telando? Era tu que tá me telando, era? Calma aí, viado. Nossa senhora. No chão, lobo, no chão, lobo, no chão, lobo, no chão, lobo. Ah. E é? Desce no dobrinho da bexiga. Vem aqui então. Nossa! Que clique! Mas não, é? Tchê. Oxe, mentira, você não tá morrendo não. Oxe, tá morrendo não, Kevin? Tu errou. Ai, lobo! Puxei a arma errada, viado. Eu ainda matei lobo. Inventador, puxei XM8, se miséria. Joga um tiro, Julião. 36 HP. Ui! Ah, Cleuzinha. É verdade. Ô, Lu, bota a cara, Lu. Lu, não bota a cara. Só bota a cara quando... Cabe. Quando tem um...
Mas é que eu tô zoado da mãe aqui, mano. Tô falando bem baixinho, mãe. É o quê? Não, mano. Eu nunca vou cair nisso. Oxe, não dá não, viado. Por que esse cara me rajando? Nunca ele tá indo, viu? Ah, achei que tem muito na mão, viado. Pera, mãe, já vou. Olha, Zé Costinho da miséria. Tá bem, tem escoteira, menino, guarda costa, é? Eu vim pelas costas, miséria. Ui! A menina puxou a panelinha pra mim. Ah! Ei, bicho, era pra ter gel, velho, nesse modo. Era, mas. Ai, não, vai no botão, velho. Nossa senhora, olha. Entra da parede, entra da parede, que mentiroso. Ah, tô doendo. Maria. Maria, doido. Ei, Júlio. Na moral, Deus, minha DM500 é o bicho, ela é boa. Ela é boa, ela não tá errando um teco, doido. Não em mim, mas eu quero ficar entrando na minha frente, com a bosta. Nossa. Maria, doido. Arrancou minha cabeça. Eu morri minha frente, Júlio. Júlio, papara minha aqui, mano. Papara o Júlio. Eita desgraça, foi isso aí, Júlio. Eu nem tô aí, mano. Eu vi. Calma aí, trapalha. Ai, tô da miséria, doido. Acordei cedo hoje. Ai, lobo. Deixa o like, André. Na miséria aqui, ó. Menino ruim na miséria desse cara. Filha da mãe, galera. Eu desconto, lobo. Toma ali. Não, menina. Calma aí, filho de Cristo. Eita, a Cleuzinha matou vocês dois, não foi a Cleuzinha?
Já? Tá na cara mesmo. Só de M500, mas. Aquela menina. Aquela menina tá arregaçando todo mundo de M500. Não sei o que ela tem, não. Não sei se é macro. Só o capa, viu? É macro. Vai dar um puxadão e pronto, colocar só um monte. Vamos dizendo pra tu levar a capa. É, o capa foi boa. Parar aqui. Não, não é da cria. Quem? É caçula. Oi? É caçula. Cansou, eu não cansei não, mas... Não, Lúcio, você tá se correndo. Se não, eu apanho. Se não, eu apanho. Ela, hora dessa, eu tô até vendo o cenário dela. Me dá atenção. Você sabe que é em live, né? Hã? E também. Você sabe que tá em live, né? E ela tá assistindo. Eu comentei nada, hein? Tem que aguentar aí que... É, foi de eu tô de boa também. Vamos, Tiziano, cuida, dá o pronto. Dá o pronto o quê? Tem que dar o pronto aí. Apertar o pronto? É. Como assim apertar o pronto? Hum? Ei? Oi? Como assim apertar o pronto? Não tô entendendo nada. Como assim apertar o pronto? Tá na partida, vocês? Eu é. Oxe, então eu saí da partida sozinho. Oxe. E como é que a call tá funcionando pra nós dois? Não tô entendendo nada. Não sei. Olha aí na live pra tu ver aí, Júlio. Os dois saíram. Ou só tu saiu logo? Eu e Júlio. Ah, é pra me voltar pra poder iniciar a partida com vocês? É, lógico. Chama Júlio. É o quê? Chama Júlio aí. Acho que Júlio saiu não da partida não, que eu vi ele aqui no instante aqui andando perto de mim. Vai dormir, meu amigo. Vai dormir? Porra, eu também vou. Valeu. Eu vou dormir. Isso foi boa. Foi boa.